Beatriz Santos, eu faço ginástica artística, sou embaixadora pelo Flamengo, da CBC. Ela me mandou essa carta, onde eu só vou abrir em Tóquio 2020 e eu vou colocar na urna dos desejos. Eu achei importante quando me chamaram para ser embaixadora, porque é uma responsabilidade, eu nunca tinha feito nada disso antes e é bom saber que eu estou sendo reconhecida. É isso.